confusões, o vereador da cidade de Campinas, Paulo Búfalo, do PSOL, foi acusado de ter ajudado na invasão de um imóvel privado da cidade. O local foi ocupado pelo movimento de mulheres Olga Benário e a rede de apoio Maria Lúcia Petit, no final de abril. O dono do imóvel, que foi identificado como Álvaro, bateu boca com o parlamentar no meio da rua. Vamos acompanhar o vídeo. Abandonado, o lixo que estava aqui sendo guardado foi retirado dali. Totalmente abandonado o imóvel. Isso é um vagabundo. O senhor está desrespeitando. O senhor vai repetir isso. Vagabundo. Na frente da autoridade policial, o senhor vai repetir. A hora que ele chegar aqui. Então o senhor vai repetir. O senhor vai repetir. Isso é desacato. Vamos ver. Isso é desacato. Vamos ver mesmo. Seu lixo. Lixo. Em vez de estar trabalhando pela cidade, você está fazendo esse tipo de coisa. O senhor está me desacatando. Isso é desacato. O senhor vai ter que responder por isso. Será que respondeu? Então vai responder. Seu bosta. Lixo. O senhor é o lixo. Eu imagino. Imagino que essa parcela da sua laia ache isso de mim mesmo. E esse referencial não me preocupa, não. Da onde vem não me preocupa, não. Seu bosta. Usando carro público. Dinheiro público. Para apoiar esse tipo de municipal. Para apoiar o movimento. Você recebe salário quase. Ele tem PTU que eu pago naquele imóvel. O movimento trazendo dignidade para a luta das mulheres na cidade. Essa que é a lógica. Excelente. Essa que é a lógica. Me chamaram e eu vim apoiar. Ótimo. É isso aí. Você não é eleito para esse bando de marginal aí. Eu sou eleito para cuidar das políticas públicas da cidade. Nas redes sociais, o homem fez uma postagem condenando a atitude do vereador. Vamos ver no vídeo. Olha, estou aqui com o vereador de Campinas. O senhor pode se identificar primeiro? Num carro oficial. O meu nome é Álvaro César Iglesias, proprietário daquele imóvel ali na rua Delfino Sintra, 472. Esse é o vereador, esse eu não sei quem é. Existem aqui dentro aqui alguns ocupantes dentro do carro, junto com o vereador, no carro oficial da Prefeitura Municipal de Campinas, onde eles estão apoiando invasão de propriedade privada. A alegação aqui é de que o imóvel está desocupado sem algum fim social. Esse imóvel está com todos os IPTU quitados. Fica à disposição para quem quiser consultar. Rua Delfino Sintra 462. 472, desculpa. E eu gostaria de saber como que a prefeitura consegue se envolver com esse tipo de coisa. Estou aqui fazendo essa denúncia. Estou aqui aguardando a polícia militar que eu já chamei. Estão demorando um pouco para chegar, mas eu vou aguardar aqui para fazer o boletim de ocorrência, para a gente poder fazer todo o trâmite legal. Vamos lá, em um minuto, cada um dos comentários, por gentileza, começa com você, Dantas. Primeiro, elogiar a postura aí do empresário, dono do imóvel, e condenar, repudiar, naturalmente, a postura criminosa do vereador, que deveria ter seu mandato cassado. Tem conselho de ética lá na Câmara Municipal de Campinas ou ele só se preocupa em aumentar o próprio salário? Porque foi isso que eles fizeram há um mês, aumentaram o próprio salário em 76,7%. Essa é a laia dos vereadores lá de Campinas. Olho aberto, eleitor. Um minuto, Zé. Olha, esse empresário, ele terá muita dificuldade, talvez não consiga, para retirar esse pessoal. Porque o direito de posse no Brasil é muito forte. E é um calvário. Eu já testemunhei isso aqui, um conhecido meu que estava com uma área pronta para construir, foi invadida e chegaram a invadir, e isso ficou em 10 anos na justiça e a decisão judicial de retirada não foi cumprida. É a coisa mais estranha do mundo. E a gente vê a revolta, pagando todos os impostos, cuidando. Direito é garantido, o direito à propriedade é garantido pela Constituição. E a regulamentação é muito perfeita. Isso aí não, é um calvário que ele vai passar e que muitos passam no Brasil. Agora, vamos ao vereador. Eleito, né?
quem é eleito passa a ser um representante de todos, com o carro da prefeitura lá e apoiando invasores criminosos. O que tem que acontecer no Brasil é responsabilizar a pessoa no CPF e bloquear o dinheiro dele para pagar os estragos do imóvel. Um minuto, Mota. Então, invasores entraram numa propriedade em Campinas e alegaram que o objetivo da invasão era defender a causa das mulheres vítimas de violência de gênero. É assim como um bandido te esperar na esquina, botar uma arma na sua cabeça e dizer que, na verdade, ele está combatendo a desigualdade. Os invasores, os criminosos, estão usando uma narrativa para justificar um crime. É fake news, não é assim que diz? É desinformação, é uma mentira tão ridícula que chega a provocar riso. Eles estão usando o mesmo script do MST. Eu sempre falo aqui, a propriedade é um direito fundamental. Uma vez que ela, se esse direito seja desrespeitado em fazendas, ele será desrespeitado em casas, em apartamentos, ele será desrespeitado em todos os lugares. Afinal, pensem comigo, o que é um assalto se não um desrespeito ao seu direito de propriedade usando a violência? E o que é uma invasão se não um assalto camuflado com ideologia? Avinato, um minuto. Esse país é uma palhaçada. O cidadão, ele não pode se indignar e pedir por justiça, mas o bandido, ele pode sair ainda, chamar o cidadão honesto de laia. Aliás, muito me surpreendeu a calma desse cidadão, porque eu me coloquei no lugar dele. Álvaro é o nome dele, né? Só para dar o crédito, exatamente. Né? Ele merece a citação, né? É muito Álvaro. Calmo, Álvaro é muito calmo, muito calmo. Eu, no lugar dele, eu tinha ido preso mesmo. Mas o fato é esse, ninguém tem direito a invadir. Ocupar é invadir. É a mesma coisa o estuprador falar, não, eu não estuprei, eu fiz amor sem o consentimento da donzela. Não dá. Então, ninguém tem direito de cometer crime. Essas questões de reintegração de posse são uma palhaçada. Porque se o imóvel é urbano, paga imposto, e imposto é função social, imposto vai para quê? Ou vai para bolso de malandro, ou vai cumprir sua função social. Aí o problema da malandragem não é com o proprietário, mas sim com quem recebe o imposto, que é o prefeito, que é quem recebe o IPTU. Logo, se está um crime acontecendo, tem que tirar com a polícia. Não tem essa de reintegração de posse. É caso policial. A polícia tem que ir lá e tirar. E se a polícia não tira, faz o quê? A gente chama um pessoal e invade a invasão. E a gente faz desse país uma loucura, porque é isso que esse país virou. Uma loucura. Nada tem pé nem cabeça. O bandido aqui, ele pode fazer o que quiser. E a vítima é sempre a culpada. É isso que acontece no Brasil.